Já falamos aqui de mulheres judias importantes na ciência, como Maria a Judia, inventora da conhecida técnica banho-maria. Hoje, vamos falar de mais algumas delas. Começando com Marie Curie. Numa época em que a ciência era totalmente dominada por homens, Marie Curie revolucionou esse mundo ao ser a primeira mulher a ganhar um prêmio Nobel. Science is changing. And the very people who are running science are the people who believe the world is flat. Nascida em 1867 na Polônia, a caçula de uma família judia começou trabalhando como professora aos 15 anos de idade. Foi ela quem descobriu a radioatividade e vários elementos químicos, como o polônio e o rádio. Outra judia importante na ciência foi Salomé Welsch, uma geneticista alemã responsável pela genética de desenvolvimento em mamíferos. Ela estudou química e zoologia e tornou-se professora na Universidade de Columbia, em Nova York, depois de fugir da Alemanha nazista com o marido. E, finalmente, temos Hedy Lamarr, a famosa atriz austríaca que conquistou Hollywood nas décadas de 40 e 50. Curiosa por natureza, ela desenvolveu durante a Segunda Guerra, junto com um amigo compositor, um sistema de comunicações para as Forças Armadas Americanas que não só garantia que a mensagem chegasse em seu destino, como também impedia que fosse detectada pelo inimigo. Essa invenção demorou anos para ser reconhecida e serviu de base para a criação do telefone celular, Bluetooth e Wi-Fi. Hoje, Hedy Lamarr é também conhecida como a mãe do Wi-Fi. A lista não termina por aqui. Quem sabe não falamos sobre mais mulheres na ciência num próximo Você Sabia. Até mais!